not a game, it's a rich thing. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Eduardo Ueta. Então pessoal, a gente estava em busca, né, de casas abandonadas, como sempre, e a gente achou, parece ser uma ruína aqui em cima. Nossa, tá um cachorro? Uhum. Bom pessoal, eu nem vou falar muito aqui pra gente já ir entrando. Então, já deixa aquele like, se inscreva no canal e bora pra exploração. Bom, pessoal, vou deixar o link do canal do Eduardo e do canal do Ita aqui embaixo na descrição do vídeo. Pode vir. Vamos. Tá ruim? Rapaz, parece uma geladeira. Tá perigoso mesmo, cuidado, hein? Não encosta em nada aqui. Parece que tá, o teto tá caindo, tá apoiado na geladeira, nem encosta na geladeira. Tá, beleza. Dá.
Vambora. Pessoal, que doideira, olha só. Pessoal, eu tô abaixado aqui. E vamos embora. A casa é toda de madeira, Eduardo. O Ita tá vindo aqui atrás. Banheiro. Dá licença. A varanda tá tudo caído, tá vendo? Dá licença. Tem alguém aí? Pessoal, já tá quase anoitecendo. Olha o tamanho desse cupinzeiro, pessoal. Muito grande. A casa é toda de tábua. Aqui tem um outro cômodozinho. Ai, salta. Agarrou minha mochila. Olha o tamanho do cupinzeiro. Ué? Que eu fui até ali na janela e não olhei pra ele. É? Uhum. É porque tá escuro, ó. Se eu desligar, ó. Ó, pessoal. Ó. Caraca. A vista da janela. Ah, aqui atrás tem mais uns negócios ali. Olha só. É uma mata. Cadê o Ita? Esqueci de clarear. Olha, o mesmo lugar que ele me segurou. Deixa eu tirar pra você. a porta me segurou também na hora que eu entrei. Ué? O que aconteceu? Ó. Ah? Pera aí. Tu quer a lanterna? Não, peraí. Que eu já filmei lá dentro, aí você usa. Vão aqui atrás? Vão. Não, vou filmar lá atrás, tem alguma coisa lá. Tem, né? Aqui, tem um pacote de sal aqui ainda. Tem uns negócios tipo um laço, tá vendo? As flores. Dá pra passar aqui? É, dá, mas só não encosta no teto, hein? Cuidado, Ita. Cuidado que tá tudo apoiado em cima da geladeira, ó. Perigosíssimo isso aqui, galera. Perigosíssimo. Perigosíssimo. Hein, Ita? Você tá correndo risco aqui, né? Toma aqui a lanterna. Não, pode deixar como que... Não, mas lá dentro é bem escuro, Tom. É. Pessoal, deixa eu te filmar aqui que eu vou falar. Lembra que dia que você me pediu a lanterna e eu não te emprestei? Ah. Então, foi porque se eu te emprestasse, como é que eu ia te filmar você com medo dos morcegos, né? Ali tá o Eduardo. Tem uma descida. Tem o que aí pra baixo? Aqui, rapaz, isso aqui... Parece que é uma chegada, alguma coisa assim. Essa casa é bem no barranco, olha só. É. Pessoal, tá claro assim, porque a imagem desse celular clareia bem, mas já tá bem escuro. Vamos aqui atrás ver. É uma casinha bem singela, né? Aqui é um fogãozinho a lenha, olha que bacana. Né? Uma varandinha aqui, ó. Cadê? Ali depois eu mostro, depois que o Ita gravar lá, que aí eu clareio ali, né? Ai. É, eu acho que é só isso mesmo. Deixa eu ver se eu consigo tirar uma foto aqui. Pessoal, uma casinha bem, bem sinistra, né, Eduardo? Estranho, né, cara? Assim, pra quem não conhece, assim, de ver de cara, assim, já parece bem assustadorzinha, né? Né, um clima bem pesado aqui. Tu sentiu isso ou não? Uhum. É... Clima estranho mesmo. Né? É, não dá... Já dá... Você tá aqui, mas a vontade de sair é É, vontade, maior. Vontade de gravar e ir embora. Gravar o vídeo logo, gente, às vezes tem... Eu virar até aqui pra mim. Às vezes... Tem locais que a gente vai, né? Que a gente fica doido pra acabar logo a gravação e rapar fora. Ali o Ita. Aí, pessoal.
Me empresta um pouquinho para me mostrar mais aqui, ó. Aqui, pessoal, vou mostrar para vocês no claro aqui. Cheio de cupinho. Ah, é, que eu tava falando, o Ita não deixou. Hein, o Ita? Aí eu não te emprestei aquele dia porque meus amigos inscritos aqui do canal gostam de ver você correndo dos morcegos, né? Então, a cara dele. Então, se eu não te clareasse, como é que eu ia te filmar, né? Olha. Olha, pessoal, que bonitinho. Esse merece like, lá, ó. Eduardo merece. Gosta. Esse Coringa do Paraguai aí. Coringa do Paraguai, é mole? Então, bom, galera, pessoal, vou dar uma pausa aqui e já volto com vocês. Bom, pessoal, a gente vai embora. Vambora? Vambora? Pessoal, então vou deixar o link do canal dos dois, tá? E convido vocês a estar se inscrevendo, fazendo uma visita, né, no meu canal, no canal da minha esposa, em conjunto comigo, né, eu participo, Hora do Rango, tá muito, muito legal, pessoal. Ai, vou descendo aqui, mas tá bem, bem perigoso aqui. Olha só, pessoal. Olha só. Tem que ter cuidado aí, hein, pessoal. Gente, a gente passa em cada lugar bem, bem perigoso. Essa touquinha aqui, pessoal, eu não sei se vocês já viram algum vídeo eu com ela, né? Porque a gente grava os vídeos, mas não grava na sequência, né? Então, é homenagem às crianças. Eu tô escutando barulho no mato. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal. Alguém quer falar alguma coisa? Deixa eu dar uma pausa aqui. Eu quero agradecer a presença de cada um de vocês aí, ao inscrito do canal do Alexandre, que já foram lá no meu canal, se inscreveram. Quero agradecer muito o carinho aí, a atenção de vocês. E solta o like aí no canal do Alexandre aí. É isso aí, galera. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.